Pedalar, oh yeah, I'm biking at a very small village here at Portugal, no Algás. Estou agora a chegar a Portela da Légua. Arriving to another small village. Very near to Algás. I think it's enough. A pedalada é especial. Devia até dar uma zero a fotografar. Just a moment. Estou aqui paralelo a 13 e esta, hein? Mais uma louca aventura de bicla.
galera, estou eu. Yeah! Esta pedalada que me demora um ano de pedaladas. Faz hoje precisamente um ano. Comecei a andar com esta bicicleta. Um ano de pedaladas, é verdade. E esta, hein? Isto é muito especial para mim. Muito especial. Shit. Lama. Ai, a bateria está-se a acabar. Ou melhor, as pilhas. Deve estar mesmo a acabar. Oh oh, vem a lama. Get ready. Shit! Damn! That was funny. Okay, it's enough. See you next time.